Ito dia hobby importante para nós, um logro mais grande mesmo, é acreditar que nós vamos para a komende 3 jaar. Me quero felicitar nosso time de microbiologia para o logro grande aqui na e também para todo o empenho e esforço que awardo em cada todo dia e hora dia trabalho. Maar dankie en éxito voor Turkos. De eerste keer voor accreditatie zijn alle processen beschreven en geïntroduceerd. Nu bij de tweede keer is gebleken dat deze processen kloppen en daadwerkelijk het gewenste effect hebben. Accreditatie is dat alle mogelijke processen zijn beschreven volgens een standaard om hiermee de kans op elke mogelijke fout te minimaliseren en de kwaliteit te garanderen. Het proces de acreditação está primeiro botar een aanvraag, depois botar een beoordeling de documenten, depois de zij botar een audit, voor de audit zal een rapport, tem een rapport botar een tekortkomingen, het zij ta onder botigo bij resolver toer het tekortkomingen, assim team de auditors ta donava advies, en dan manda advies voor een commissie. Onder de commissie donava goedkeuring para cubo acreditatie. Essa aqui atoma pelo menos 6 para 7 luna. Dus die februari que nós fazemos aanvraag, ela vai ter augustus onde nós fazemos goedkeuring. A norma que nós acreditamos está 15189, ISO 15189 para estar preciso. E essa é uma norma para laboratório médico. Para lab, ela iba nos nível de qualidade muito mais alto, de lo qual nós está em caba. E nós por o processo não tem mais bom controle, lo qual está trabalhando mais acurado. Para o paciente, cliente ou comunidade de Aruba, это significa que não importa seguro de nós mês e conforme com o resultado de nós testa.